Fala galera, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Lucas. Se você não é inscrito, seja muito bem-vindo ao meu canal. Galera, no vídeo de hoje, a gente tá aqui na pista, eu, Guilherme e o Marco. A gente tá colocando as placas pro próximo evento. E eu também tenho que lavar o carro, né? Que meu carro tá sujo, faz um tempinho que eu não ando com ele, né? Meu pai não ia gostar de ver o carro desse jeito, né? Então a gente tem que cuidar, né? É, fiquem com a timelapse de tudo que vai acontecer aqui na pista e até logo. Galera, voltei. É, a gente já terminou de instalar as placas, né? O pessoal já foi embora. E agora chegou a hora do divertimento, né? Eu vou pegar meu caminhão, vou brincar um pouquinho com ele aqui. Eu vou mostrar o resultado da pista aqui pra vocês agora, como ficou com as placas, né? Galera, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado, deixem o like, compartilhem
E não se esqueçam de seguir o canal da Brutus no Instagram. É, eu vou deixar na descrição do vídeo aí o link do Instagram. É só vocês estarem seguindo, que muita coisa que eu não posto no YouTube, eu tô postando lá no Instagram. Até a próxima, família Brutus.